Programa Simples Assim. Apoio. Unimed. Cuidar de você. Este é o plano. Arte e Companhia. Cursos e artigos para artesanato. Escola Infantil Gente Miúda. Educando com carinho. Bahia Malhas, a loja da família. Você conhece, você confia. Especial, o diretor de desenvolvimento da Unimed Catanduva, Dr. Durval Ribas Filho, também está participando e vai contar pra gente por que essa edição especial, Dr. Durval. Ela é especial porque, primeiro, hoje é o Dia Mundial da Saúde. É uma comemoração maravilhosa, onde as pessoas cada vez mais estão, devem estar se preocupando com a saúde, né? Mesmo porque é a base da nossa vida. Segundo lugar, que eu acho fantástico, é que nós estamos comemorando 100 anos de Catanduva, ou seja, um século de existência, uma cidade linda, maravilhosa, que está crescendo, está progredindo, e estamos aí tendo um desenvolvimento fantástico perante não só o estado de São Paulo, como o Brasil. Isso para nós é uma honra. E em terceiro lugar, a Unimed, ela faz, logicamente, uma abordagem hoje especial. Você veja as atrações que estão tendo. Quer dizer, nós trouxemos aqui para o meio ambiente árvores que estão sendo doadas, aferição da pressão arterial, a glicemia. Quantas pessoas já passaram por aqui e foram detectadas que têm algum problema de saúde e não sabiam? A Unimed na praça hoje, que envolve mais de 19 cidades, ela já atendeu cerca de 14 mil pessoas. 14 mil pessoas já passaram, aferiram a sua pressão, viram a sua glicemia, o seu peso, o seu índice de massa corporal. Então, veja que maravilha que é esse trabalho que a Unimed está realizando em prol da população catanduvense. E é bom que se diga, e região, são 19 cidades. E lógico, claro, independentemente da pessoa estar ou não vinculada ao plano de saúde Unimed, isso não tem nenhuma conotação. O importante é trazer benefícios para a população catanduvense. Esse é o nosso objetivo. Que participam do Unimed na praça passam pelo atendimento, medem a glicemia, a pressão arterial, pesam, veem as medidas, aí chegam na Sandra, que é a nutricionista. Sandra, que tipo de paciente ou cliente chega aqui com que tipo de problema depois de passar pelo atendimento? Bom, é um prazer muito grande estar aqui podendo ajudar as pessoas, que o perfil das pessoas que chegam até pra gente são aquelas que talvez descobrem naquele momento que tem uma hipertensão, uma diabetes. Chegam também pessoas com orientação, já sabendo do seu diagnóstico, porém a gente reforça os cuidados com a saúde. A gente está falando muito de saúde, saúde, mas o que é importante para termos boa saúde? Primeiro de tudo é a gente ser feliz, eu acredito. E aí vem uma alimentação saudável, uma boa noite de sono, um tênis no pé, que a gente tem que fazer atividade física, uma boa hidratação e uma saúde intestinal. Porque é lá no nosso intestino que a gente produz aquele hormônio que deixa a gente feliz, a serotonina. No intestino? Isso, por isso que a gente fala que o intestino é o segundo cérebro. Porque lá acontece a proliferação de bactérias boas também. Então a gente tem que cuidar da nossa saúde do intestino. E a alimentação é a base de tudo? A alimentação é a base, mas não é só ela. Porque a gente precisa de um conjunto para a gente poder estar bem e preservar a saúde e evitar as doenças. Muito obrigada, Sandra. Imagino, o prazer é meu. E não tem só
cuidado com a saúde aqui na nossa ação do Unimed na praça. E a gente vai conversar com a Edneia, que é da equipe comercial, porque eles estão aqui com uma atração do Tiro ao Alvo para divulgar a campanha, que é hora de cuidar da saúde, Edneia. Isso mesmo. Chegou abril, é hora de cuidar da saúde. A hora é agora. 30% de desconto na primeira mensalidade. Aproveita, pessoal. Hoje, dia 7 de abril, a Unimed está com o departamento comercial com essa brincadeira super legal, ganhando prêmios, bem como também cuidando da saúde, sempre, né? É só fazer os exames aqui e participar também. Mas para conhecer legal todos os nossos benefícios, todos os direitos que o beneficiário da Unimed tem, a gente convida também para ir no nosso departamento comercial, na Rua 13 de Maio, 1370, aberto durante a semana inteira para recebê-lo. E aí, se alguém quiser receber a equipe Unimed Catanduva, também pode agendar. Isso, a gente também vai até você. Liga, a gente agenda e vai até o local que você precisa. Seja o comercial, seja a empresa e seja a residência também. Pessoa física, a gente também vai até você. E a campanha, A Hora é Agora, também divulga, Edneia, todos os benefícios, como você tinha dito, o que é que a Unimed oferece para o beneficiário. O hospital modernizado, humanizado na nossa região, São Domingos, né? Não tem igual, com certeza. Nosso laboratório, tecnologia de ponta. Almed, atendimento ao lar, é a extensão. Você vai ter a alta hospitalar com a continuidade do tratamento em casa. Medicina preventiva, cuidando da saúde, não da doença. E todo o carinho que a gente vai oferecer para você, com certeza. E vacina também, não é? Isso, e Univacin também, né? Prevenção. Bom, e eu vou, claro, testar a minha pontaria. Bora ver? Amélia, é a primeira vez que você passa pelo Unimed na praça? Sim. E o que é que achou do atendimento? Muito bom, legal. O que é que apontou na sua fichinha? Não, tá tudo certo, tá tudo em ordem. Tudo em ordem? Tudo em ordem. Que beleza. Você já faz acompanhamento de pressão, de glicemia, essas coisas, normalmente? Não. Nunca tinha tido curiosidade de ver como é? Tua pressão, teu índice? Sim, tinha. Sempre teve bom. Sempre bom. A Marta Ocon é musicista e é também professora de música. E todos os anos, Unimed na Praça, ela participa e traz os talentos dela aqui para a praça. Marta, como é que é esse espaço que Unimed na Praça dá para vocês mostrarem esses talentos? Olha, começou essa, uma parceria, viu? Hoje a Unimed é o nosso parceiro. Começou assim, eles conheceram o musical e entraram com a gente, musical, e aí, lógico, na hora que eles vieram aqui, para nós é uma vitrine, realmente, né? Meus alunos vêm, se apresentam, é ótimo, adoro, aqui todo ano, toda vez que eles chamam, é um prazer muito grande. E aí você traz pessoas que cantam, que são seus alunos. Catanduva tem bastante talento na música, não tem, Marta? Tem, Catanduva tem muito, muito, muito. E tem pessoas que não puderam vir hoje. Olha, eu fiz um último musical, tinha 20 apresentações, pra você ver, e hoje teve menos, porque estão trabalhando, alguma coisa assim. Mas tem bastante, olha, todos eles vão. Catanduva tem muita gente boa. E cantar é muito bom. Muito bom, faz bem pra alma. E bem pra saúde bem também. Bem pra saúde, é isso aí, pra saúde, pra alma. Programa Simples Assim. Apoio Unimed. Cuidar de você. Este é o plano. Arte e Companhia. Cursos e artigos para artesanato. Escola Infantil Gente Miúda. Educando com carinho. Etc e Tal. A loja que veste sua família com bom gosto. O Centro de Beleza Sueli te espera para te deixar ainda mais linda. Para os cabelos tem cortes, coloração, penteados e uma super novidade, o tratamento orgânico. Tem também maquiagem, depilação, manicure e pedicure e a sala da noiva, com tudo o que ela sonha para o seu dia ser especial. Aqui você fica linda por dentro e por fora. Centro de Beleza Sueli, você linda todo dia. Em Catanduva, na Rua Bahia 507, centro com estacionamento.